parla así. Ei, malta, hoje tenho aqui o coach e a Carol, a minha colega de equipa. Vamos checar um treino glúteo. Este vai ser daqueles treinos em que eu peço ajuda a Deus, ao Nosso Senhor, a todos os santos. Vamos checar os dois. Bora. Malta, hoje é glúteo e só uma coisa, isto é um treino puro e duro. Não vai haver cá explicações de treinos, como é que eu vou fazer, como é que eu faço aquilo, como é que se faz o exercício, e não vou ensinar ninguém a treinar. Vai ser um treino com as minhas atletas em que vamos treinar como se isto aqui, você uma vez, não estivesse cá. Por isso, perdoem os palavrões, as merdas que eu digo, porque a coisa agora vai pegar, vai começar a sério. Vamos lá. Vamos embora. Venham aí. Está bom. Está bom. Vou ter que segurar aqui neste. Mara, vai. Aperta bem, vai lá embaixo. 2, 3, 4, 5. Bora, aperta, aperta. 6, 7, 8, 9, 10. Mais 10, vai. 1, 2, 3, vai. 4, 5, 6, 7. É baixo. 8, bora. 9, só mais uma e aperta em cima 10 segundos. Bora, aperta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 50, 7, 8, 9, 10. Lento, lento, a descer, lento, vai lento, aguenta, aguenta, aguenta. E boa. Bora. Lentamente a descer, vai, continua a descer, aperta, aperta, vai apertando, isso, vai descendo, boa, boa, bora, bora, vamos, vamos, aguenta, aguenta, isso aí, perfeito. Isto aqui, tem uma resposta com potência, nós temos que andar bem, depois de andar, é isso aí. Deixa bater. 7.
8, 9, 10, 1, 2, 3, 4 e 5. Boa! Boa! Agora Inês, vamos? Lá está, vai o câmera assim mais um bocadinho. Mais 3, 2, 1, vamos lá. Encosta bem, encosta bem. Isso aí, ok. Joelho para fora. E foi. 1, agora 2, 3, vai. 4, 5, 6, boa. Bora. Vamos, vamos, vamos. Aperta. Às 15, com força. Isso, basta só o joelho. Boa, vamos, vamos, aperta. Bora! Ah, vai, vamos. Vamos, vamos, vamos! Bora, Carol, vamos lá! Boa! Isso. Não empurres a minha mão. Isso. Bom. Toque e solta. Não quero que me empurres. Ok. Vamos lá. Aqui. Não, não. Fora. Um. Devagar. Dois. Vai. Três. Mantenha o ritmo. Quatro. Cinco. Volta. Seis. Vamos. Aperta. Sete. Oito. Mais lento. Mais lento. Nove. Dez. Isso, não empurra a minha mão, toque e solta. 2, boa. 3, 4,
Só mais uma. Cinco. Lento. Olha, esquece o peso. Posso aumentar? Tá bom? Agora onde é que eles estão aqui? Cinco. Isso. Seis. Sete. Ok, agora já está. Deixa mais um bocadinho. Isso. Sete. Aqui. Mais uma. Toca na minha mão. Oito. Nove. Dez. Bate na minha mão. Um. Dois. Três. Quatro. Só mais uma. Boa. Desce. Bem. Isso. Bora. Um. Boa. Dois. Senta o tênis que está a sair. Três. Quatro. Mais abaixo um bocadinho. Cinco. Isso. Seis. Isso. Bora. Sete. Mais abaixo um bocadinho. Isso aí. Oito. Nove. 10, 1, não acelera, 2, 3, 4, só mais uma, boa. Estou a transpirar tanto. Ainda bem que eu trouxe o meu abanico. Quem sabe está o meu abanico. É um abanico personalizado. Estás no terço, que é agora que eu vou rolar. Bora! Estica-me lá em cima essa merda. O truque para ser monster é beber um monster. Boa, boa. Isso mesmo. É isso. Não, calma, aqui, não mexe o pé, meu, se eu meto o pé ali é para mexer ali, não mexe. Ai, eu não estou sentindo. Bora, sobe. Um, isso, dois, três, quatro, cinco. E é melhor. Queres mais 5 quilos? Não, está bom. Ok, então vamos lá, eu hoje estou, hoje é domingo, aqui, ok, não mexe. Isso, um. Dois. Três. Vamos desaltar. Mais abaixo um bocadinho. Olha esse monstro aqui. Esse é um monstro aqui na perna dele. Tem um bicho aí dentro. Não, eu acho que o... Tem um bicho aí dentro. Aqui o femoral dela está grávida. Vai de 7 meses. Vai nascer a criança. Porque parece que cresceu um bocadinho, não? Isso, bora. Depois parece uma pedra. Bora lá! Não é água que isso! Luz. Vamos! Boa, miúdo, vamos lá! O que é que vens à frente? Onde é que ela e não tá? Quero que empurres, quero que me mandes para cima. Sem mexer o joelho, ou seja, não faz nenhum. É como se fosse um só. Ok? Ela está flexionada, mas o joelho não sim, mexe. Sim, o joelho não mexe. E não roda. Não roda. Não roda o pé. Não. Bora, vá lá, vou explicar. Eu. Okay. É muito levezinho. Aí está humilhado, estás a ver? Está muito levezinho. Não. Eu prefiro às vezes fazer assim. Só, não, não quero assim. Basta-me desta mão. Ok, agora, daqui. Aqui, nesta posição, está aqui, vens à frente e mandas para cima. Sem rodar. Sem rodar? Gira para aqui. O tronco, de cima. Isso. Joelho para dentro. Aqui. Um. Isso. Dois. Sem esticar a perna. Ok? Agora, não estica. Não estica, só faz este movimento. Só trabalha aqui o glúteo. Isso. Isso. Não, já está a mudar para trás. Aqui, não. Ai. Para ali o tronco. É mania. Aqui. Aqui. E só isto. Vai à frente. E só isso. E aperta. Sem mandar. O que viu? Está-me a vir para a orelha. Isso. Não quero que faças patada. Tira peso, Inês. Para perceberes como é que se faz o exercício. Olha para mim. Olha para aqui. Patada a fazer isto. Patada. Patada fazemos ali. Quer que te faças? É para cima. Manda o pé para cima. Olha. Olha. Este movimento. Olha aqui, faz isto. Pum. Isso. Dá o coice mais para cima. Isso. Aí. Isso.
Como é que isso? Está bem. Não, não quero que abras. Claro, o coisa não sei para quê. Vai sair, João. Este é mais aqui. E, feito. Vês? Aqui. Isso. Sem esticar a perna. Só que tu inclinas para aquele lado. Não, eu acho melhor. Devagar. Isso, vês? Para ir buscá-la aqui em baixo. E quanto mais alongas aqui à frente, mais alongas a tua volta. Vamos ver? Isso. Ok? Isso, perfeito. Agora sim. Consegues ver a diferença? Um pouquinho só. É isso mesmo. Não. Ou figure, né? Figure, vai lá. Acho que figure. Olha lá, o figure. Eu tipo, mais depressa. Também eu. No treino de figure. Até porque eu preparei uma figure pro e não tive que preparar uma wellness. E sinceramente, não quero. Preparei uma wellness para ver a experiência que era. Como também. Mas só se fosse uma atleta que eu achasse que beleza. Até agora, eu fiz de figures. Não, assim não me tira mais de mim. Não tenho de mesmo. Não tenho de mas podia me sentir um pouco melhor. Agora, depois, não tenho de fazer. Não é para esticar a perna. Vai dar para mim. Precisamos de peixe. A seguir vamos ver o que vocês mais gostam. Sim, mais abaixo, mais abaixo.
Não manda os joelhos para fora. E os joelhos vão para fora. Mais. Mais. Aqui, assim. E agora vai lá embaixo. Manda-me um bocado para trás. Isso, sim. Um peito. Podes descer mais. Desce mais. Quase lá embaixo. Quase até à ponta do peito. Isso, alonga. Exatamente. Isso. Agora, quando sobes, manda só a tua anca para a frente. Isso mesmo. Bora, vai lá embaixo. Lá embaixo. Isso. Sem peso nenhum. Choca. Manda a barra aqui. A ponta do peito. Quando bora, desceres, sobe. Agora, quando desceres, deixa a ponta do peito. Devagar. Mas sempre juntinho, não? Isso. Não precisas de ser junto. Podes mandar a barra para a frente. Isso. Bora, está fixo. Thank you.
Deus, trouxe estes dois gigantes, mataram-me. Foi umas alinhas de posses também e bora nessa. Espero que tenham gostado. Foi um prazer vir aqui a Lisboa. Beijinhos. Deixem like, comentem. Para termos mais conteúdo. Voltem mais vezes. Vamos voltar sem dúvida. Foi um prazer, Vitor. Por causa de vocês. Estamos à luta. Sim. Tchau, até à próxima. Ou seja, agora viemos em Portugal. Sim. Quer dizer, estamos em Portugal, vemos em Estoril. Tchau. Vambora. Tchau.